galera, beleza? Eu sou o Luiz e sejam bem-vindos a mais um episódio do Nosso Mundinho. E olha, hoje a gente começou o vídeo aqui no nosso novo local. Olha um peixinho fofo, olha um peixinho, que legal. Cadê os peixinhos daqui? Olha um peixinho subindo, eu adoro esses peixes. Mas então, a gente começou no lugar que a gente está fazendo o nosso projeto do mundo subterrâneo. Eu vou começar a abrir pra cá e pra cá. Talvez eu faça uma live no canal aqui pra todo mundo, ou não, não sei. Talvez eu faça uma live aqui no canal construindo aqui, mas em breve a gente vê isso. Enfim, o vídeo de hoje não vai ser aqui, então vamos sair daqui, né? Mas ó, só pra vocês darem uma última olhada, ou ficou bonito, né? Ah, e saiu um vídeo no canal sobre isso, então se você não viu, passa aí na playlist, tá bom? Mas então, pro vídeo de hoje, ó, eu vou mostrar pra vocês aqui. Olha quantos ferros eu tenho. Eu tenho 30 ferros e um minério. Daí você pensa, nossa, você deve ter mais ferros. Sim, eu tenho mais ferros. Só que aqui, eu tenho que fazer beacons. E gente, é o seguinte, eu quero ter 2 beacons. Tudo isso? Porém, cada beacon usa 2,5 packs de bloco. Então, ó, vamos fazer as contas, ó. Ó, um beacon usa isso aqui de bloco. Então, eu vou precisar de 2 vezes isso, que fica 128, que é 2, mais 128, que é 2, mais 64, que é 2. E tudo isso aqui vai dar quanto, então? 8 mais 8 é 16, 2 mais 2 é 4, mais 1, 3. Daí aqui fica 2. Tá certo isso? Acertou. Tá, ó, então vai ficar 256 mais 64. E se somar de novo, vai dar... Eita, agora complicou. 320? Ué? Então, a gente precisa de 320 blocos de ferro. Eu não quero nem imaginar quanto que isso dá em barra. Então, pensando nisso, eu decidi fazer uma farm de ferro. Bom, eu andei pesquisando bastante sobre farm de ferro. Pra ser sincero, eu tenho uma farm de ferro, só que ela não é boa. Daí, eu tava pesquisando lá, tem aquela esqueminha dos 3 villagers que todo mundo tá fazendo. Só que ela não é muito boa também, então eu queria pesquisar mais. Aí, eu achei um formato evoluído dela que gera muito mais ferros. Bom, eu tava pensando em algum lugar bom pra fazer, que a gente sempre estivesse no mapa aqui, né? E eu acho que o melhor lugar que a gente pode fazer essa farm é bem aqui. Aqui em cima, exatamente aqui. Ou também a gente pode fazer aqui. Tá bom. Nossa, essa foi a voada mais estranha da minha vida. E por sinal, eu acho que eu vou fazer aqui, porque aqui eu já faço umas máquinas loucas, né? Então acho que não vai mudar muito. Tá, então tá decidido. A gente vai fazer aqui. Eu acho que 2 shulkers vai dar o suficiente pra gente pegar tudo que a gente vai precisar. Então vamos começar com 1, 2, 3, 4. 4 packs de bloco de construção. 4 packs de bloco de construção é uma coisa que a gente sempre vai precisar nesse tipo de coisa. E o resto das coisas que a gente vai precisar, a gente vai fazer tudo uma timelapse e eu mostro pra vocês. Mas antes, eu queria conversar uma coisa. Bom, nos últimos 2 vídeos, as visualizações do canal caíram em 50%. Sim, caiu pela metade. E isso foi muito estranho. Eu fiz um post na comunidade conversando com vocês e pelo que eu entendi, o YouTube não tá mandando vídeo pra vocês. Então eu queria pedir com muito carinho pra todo mundo que está vendo esse vídeo fazer 3 coisas. É muito fácil todas. Bom, a primeira é pra deixar o like, porque o YouTube vai saber que você gosta do vídeo, vai te mandar os outros. A segunda é ver se você tá inscrito. É muito importante, porque tem muita pessoa que não tá inscrito. Então, se você tá inscrito, ativa o sininho, ok? E a última, se você quiser, é mandar o canal pra algum amigo que provavelmente assista o canal ou que não assista. Porque assim, ele vai saber que tá tendo vídeo, tá bom? Beleza. Beleza. Agora que a gente tem tudo, vamos dormir que tá de noite e vamos começar a pegar os itens. Ah, oi, Lhama. Bom, esses são todos os itens que a gente vai precisar. 4 packs de bloco de pedra, 38 portões de madeirinha e porta de cerca, 1 pack de algum vidro, 6 pedras de amolar, 6 trapdoor, 2 slabs, 3 placas, 2 name tags, 1 funil, 2 baús, 1 lava, 6 camas e 8 baldes de água. E de lava, hein? Bom, no final a gente precisou de uma shulker box só, achei que ia precisar de 2. Essa farm, ela não fica muito no chão não, então eu posso fazer aqui sem preocupação. Tá bom, vamos começar. Eu quero começar aqui, tá? Você vai subir 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Você, ó, daí você sobe mais 1, 11, vem um pro lado, vem outro pro lado, sobe aqui também, beleza. Beleza! Daí agora você vai subir, mandar mais 7 pra cá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vai fazer a volta aqui e vai conectar com essa parte. Preenche aqui tudo de pedra. Agora que a gente fez a plataforma aqui, a gente vai fazer o quê? Vai andar mais uma linha pro lado, olha. Lembrando que o lado que é pra cá não precisa. Tá, vamos passar colocando o trapdoor aqui todas as pontas e abrindo todas. Aproveita que a gente tem aqui uma plataforma, ó. Você vem aqui bem na pontinha, segura o shift, clica aqui e coloca 1 vidro aqui. Quebra esse bloco e vem puxando o vidro. Quando chegar o vidro bem aqui nessa ponta, você vem aqui, coloca 1 bloco de pedra e coloca 1 vidro. Sobe aqui, quebra a pedra, quebra aqui também, volta os vidros. 1, 2, 3, 4. Pedra, vidro, sobe e quebra. Pronto, se você tiver feito tudo certo, vai ficar mais ou menos assim. A gente vem quebrando as pedras agora.
Boa, legal. Se você tiver feito tudo certo, ó, só pra repassar. A gente subiu 10, depois subiu mais 2 com 3x3, puxou mais 7 a partir desse bloco aqui pra cá. E depois a gente colocou trapdoor aberta aqui do lado de tudo. Não é trapdoor, é fence gate. Se você tiver feito tudo certo, você vai colocar 3 águas aqui pra ficar infinita e a água vai parar certinho aqui. Eu vi certo, hein? Vamos ver se vocês conseguem. Tá, vamos dormir. Pronto. Agora já é uma parte um pouquinho mais difícil, ó. A gente vai vir aqui na parte que a água começa, vai vir no bloco do meio, esse. Vai contar 1, 2. Agora a gente tem que descer um bloco. Um bloco, daí você quebra esses dois aqui. Agora você pode mudar sua água pra esse lugar aqui, começa a descer mais um pouco, coloca um bloco de apoio aqui, quebra essa pedra de cima, pega os seus vidros, coloca um vidro aqui e um vidro aqui. Beleza, tamo indo bem. Pode quebrar a pedra, desce na água de novo. Vem aqui em alguma das pontas, desce 1, 2. Quebra o bloco de cima e faz um chãozinho aqui pra você entrar. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Puxa 1. Tá, então deixa eu repassar pra vocês. Ó, a gente contou 2 blocos a partir do meio, desceu 1. Pegou um vidro, espaço, vidro, vidro. Fácil. Desceu mais 1 e aqui fez uma área de 3x3 e depois colocou um bloco extra. Muito fácil. A gente vem com as nossas camas aqui, coloca uma cama aqui, uma cama aqui e uma cama aqui. Pega as nossas pedras de amolar, coloca uma pedra aqui e outra aqui e outra aqui. Tá, ó, deixa assim, ó. Acho que vocês conseguiram entender, né? Opa, eu tinha esquecido de uma coisa. A gente vai vir aqui bem nesse bloco, vai pular um, vai pular mais um, vai quebrar, vai pegar a nossa trapdoor, vai segurar shift, vai colocar ela aqui e vai abrir. Pronto, quebra aqui. Bem fácil, né? Pra quem não entendeu, é pra travar o villager aqui dentro. Ó, então novamente, a gente vem na cama mais da ponta, sobe 2 blocos, bota a trapdoor, abre ela e quebra o bloco. Bem fácil. Essa parte aqui a gente terminou. Bora pra próxima, deixa eu pegar os itens aqui. Ah, rapidão, uma dica bem legal. Pra quem for fazer isso aqui também comigo, ó, você abre aqui a trapdoor, sobe aqui e depois só você abrir de volta. Depois você vira aqui. Mas é muito mais fácil de subir aqui. Agora a gente vai vir bem aqui e vai contar 1, 2, 3, 4. Sobe um vidrinho e quebra aqui tudo. Daí quando a gente colocar esse vidro aqui, a gente vai puxar um pro lado e vai puxar um pra cada cantinho dele. Nesses cantinhos a gente vai botar vidro. Aqui a gente vai subir 2, vai botar uma slab aqui, vai quebrar esses dois. Aí vem pra cá. E aqui a gente bota outra trapdoor. Eu coloquei um bloco de apoio aqui embaixo e aqui eu vou colocar outra pedra. Tá, então ficou mais ou menos assim. Aí, aqui é onde a gente vai prender o zumbi. Na hora que prender o zumbi, a gente vai vir aqui, vai colocar essa slab, vai abrir ela e vai quebrar o bloco. Daí vai ficar assim. Porém, agora não tem por que ficar assim, porque a gente não tem o zumbi ainda. Mas vai ser assim na hora. Eu tô pensando aqui, se eu termino de construir a farm, ou se eu já tento trazer o zumbi. Porque eu acho que o zumbi vai ser uma coisa bem difícil, pra ser sincero. Não tá de noite, então eu vou continuar fazendo as coisas aqui por enquanto. Mas quando chegar a hora do zumbi, eu vou fazendo. A próxima parte é bem fácil. A gente vem aqui na água, vem aqui bem nesse bloco, caiu. Pronto, cadê minha? Pá, quebra 1, 2, 3. Tá vendo? Aqui é bem onde a gente caiu nesse bloco. A gente vai um pra trás, 1, 2, 1, 2. E aqui a gente vem, ó, 1, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2. Então, ficou mais ou menos assim, uma área de 5x5, sendo o bloco inicial esse, que é o que a gente cai bem aqui no meio. Aqui a gente vai subir uma parede de 2x2. A gente vai cavar mais um pra baixo. E a gente vai vir aqui bem nessa pontinha e vai botar uma água. Se tudo der certo, a água vai parar bem aqui. Parou. Beleza. Aqui também é bem facinho. Então, ó, você vai vir aqui nesse bloco que sobrou. Você coloca a água numa das pontas. E na ponta que sobrou, você bota uma placa aqui. Uma placa aqui em cima. E uma placa aqui também. Pronto. Dando um total de 3 placas. Então, ó, uma placa no bloco, uma aqui em cima e outra aqui em cima. Aqui vai ser a lava, tá bom? Mas ainda não. Quebra um bloco aqui. Quebra outro aqui, ó. Beleza. Pronto. Aqui vai ser a nossa saída. Bota um baú aqui, outro baú. Aqui. Sério que os baús não conectou? Ah, eu dei esse negócio do baú da 1.14. Faz um baú duplo aqui conectar. Essa é a coisa mais difícil de fazer, por incrível que pareça. Aqui, a gente vai vir com o nosso funil. Eu não peguei o funil. Vem com o nosso funil bem aqui. Coloca. Cadê a nossa lava? Aqui. Pronto. Agora, quando os golems caírem, eles vão morrer. Mas a farm não tá nem perto de estar pronta aí. Calma, gente. Agora tá ficando de noite. Então eu vou aproveitar e vou tentar trazer um zumbi. Deixa eu pegar as name tag aqui, né? Ó, basicamente, eu tenho que fazer uma escadinha na qual o zumbi caia nesse buraquinho aqui. Agora só esperar um zumbi. Eu vou dar uma voadinha pra ver se nasce algum zumbi aqui perto. Pronto, deu uma voltinha aqui no quarteirão. Nenhum zumbi, sério? Tu quer vir, irmão? Vem você então, vai. Tá, você consegue vir, zumbi? Conseguiu, beleza. Ó, o zumbi não é tão burro, não. Vem, zumbizinho. Vem, zumbizinho. Ó como ele vem, todo inocente. Nem sabe que vai ficar preso pra sempre. Vou te quebrar todinho. Calma, deixa eu pensar. Algum jeito de atrair ele pra cá, pra dentro. Tá, eu fiz um outro esquema aqui pra atrair o zumbi, ó. Vamos ver se vai funcionar. Cadê o vidro? Aqui. Vidro, o bloco, vidro. Ele não consegue me irritar. Isso, não consegue. Tá, agora eu venho. Coloquei 2 blocos aqui. Slab, abre. Quebra. Aê, foi, beleza. Zumbi preso. Opa, name tag nele. Pronto, seu nome é A. Agora, primeiro zumbi pego. Agora a gente vai pegar o outro só amanhã, porque agora a gente tem que fazer a outra parte da farm. Mas bom que já pegamos a primeira vez, né?
Tá bom, agora as coisas ficaram um pouquinho mais fáceis. A gente vai continuar subindo 10, então a gente vai aqui, ó. Calma, espera, deixa eu explicar pra vocês. Ó, a gente vem aqui na nossa mob farm aqui, ó, nessa pequena aqui desse, e vem do lado contrário. Vem bem no meio aqui, vai subir 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2. Vai subir mais 2, né? 1, 2, 3. Se vocês olharem, bem aqui é a barreira, então a gente vem mais um, tá bom? Vem mais um depois da barreira, daí tem aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tá bom? Tem que vir até o 8. Ah, você pode estar se pensando, nossa, mas ali o pilar ficou ali atrás e aqui não. Calma, a gente pode quebrar um dos dois, entendeu? Esse pilar aqui é só uma base, então basicamente ele não tem nenhuma agilidade. Só uma coisa, você tem que vir aqui na ponta desse daqui e colocar bloco, porque se eu não me engano, o Iron Golem precisa delas pra ele spawnar. Então você coloca os bloquezinhos ali, ó, bem rapidão, pick block, fácil, e bora. Agora a gente sobe lá. Será que eu consigo certinho de primeira? Ei, foi. Ah, boa, beleza. Então agora é o mesmo esquema daqui, então vou fazer bem acelerado. Oi, gente. Então, agora é a parte que eu falo o nome de vocês, né? Legal. Mas antes, eu queria falar o seguinte. No próximo vídeo, eu quero colocar inscritos novos. Então, eu quero falar pra vocês. Seguem o canal, mandem pra algum amigo e fala pro amiguinho falar que veio por você. Exemplo, eu chamo o Delete pra ver meu canal. Daí o Delete vem no meu vídeo e comenta. Vim pelo LGGJ. Daí eu vou colocar o nome de vocês dois, tá bom? Então, manda o canal pra algum amigo, ok? Enfim, vamos falar uns membros hoje aqui, tá bom? Ó, a baleia aqui, fofa. Tá. Hoje eu coloquei o Unknow, o Rogério Ramos, o Hydrolid. Ele virou membro ouro. Muito obrigado. Coloquei o Samuel Santos, o Luiz Knight, o Carilho, a Dalila Costa, o Caio Souza, o Henrique RD, o Senhor Souza, o Rei dos Games, o Nicolas 909, o Brawl, o Yellow Gamer, coloquei o TR Jacob, o N9Swag777, que ele é membro há um mês, muito obrigado, o Leandro, que é membro ferro, muito obrigado, o Nubinho de R, não comi seu nome inteiro, a Marcele, o Victor 13, o João Marcelo, que é membro ferro, muito obrigado, o Kennedy, o Muffy, o Bernardo Gamer, o Luiz Felipe, o Feliops Gamer, o e o Ezequiel Bispo. Muito obrigado a todos vocês que viraram membro. E se você não é membro e quer virar, vira membro aí. É só desconto, pô. E de vez em quando eu tô fazendo umas lives secretas pra membro. Tipo, eu construindo aqui no mapa, fazendo as coisas. Que coisa que não vale a pena colocar em vídeo, eu tô fazendo aqui pra membro, beleza? E também não esqueça de mandar o canal pra algum amigo e pedir pra ele comentar. Pra eu colocar vocês inscritos aqui no livro também. Porque, ó, também tem uma área dos inscritos. Então, comentem aí que eu quero colocar vocês, tá bom? Tá de noite, tinha zumbi pegando fogo aqui. O porquê eu não entendo. Por falta de um, agora tem três. O primeiro que entrar ganha. Os outros opa! Ai, ferrou, creeper. Não, sai, droga. Mano, como que eu vou tirar o... Foi? Foi, beleza. Morre. Não, para. Volta. Não, aqui, ó. Vem cá. Passou um tempinho legal até e eu tô fazendo algumas coisinhas aqui. Eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Eu peguei alguns trilhos que eu tinha aqui e eu comecei a fazer o caminho pra pegar os villagers. Porque eu preciso de villager pra essa farm. Acho que todo mundo já sabe disso. Então, pra quem quiser fazer também, eu vou ensinar um jeito bom de pegar os villagers. Você vem aqui, faz um caminho de trilho ativado, beleza, né? Até aí tá normal. Toda farm que pega villager tem um jeito de trazer. Pode ser ou com barco ou com esse. Eu acho que esse é mais fácil, na minha opinião. Eu vou fazer um caminhozinho pá, plique, plá. Ô, na moral, foi a maior sorte do mundo foi eu já ter esse trilho aqui. Porque eu não queria ter que ser minerar ouro. E ferro não tenho mais, né? Aí, beleza, vai dar certinho? Vai. E quando chegar aqui, não deixa muito perto do zumbi, não. Vai que o zumbi ataca, né? Você coloca ele aqui, olha, pra ele cair e bater aqui. Daí o carrinho vai cair aqui dentro, entendeu? É bem fácil. Agora, pra minha sorte, eu tenho uma vila de NPC pra lá. Então eu vou pra lá. É isso. É, dá pra ver que eu deixei a Atlas daqui da última vez que eu furtei villagers, né? Não sei nem se tem mais villager pra furtar aqui. Toque, toque. Ô, isso aqui vai ser útil, vou pegar. Tudo bom, vítima? Quer dizer, villager amigável. Tá, foi fácil. Então, agora é o seguinte, eu vou basicamente fazer um caminho aqui pra esse villager ir até o portal, beleza? Então, agora não tem muito o que mostrar, é só fazer o caminho e empurrar ele. Então, bora lá, vai. Como eu já que tá acabando meu trilho energizado, eu vou empurrar o villager agora, depois eu vou pegando os trilhos que sobrar. Vai, amigo. Foi, beleza. Agora eu vou pegando os trilhos e vou passando pro próximo caminho. E eu vou fazer isso com um total de 3 villagers, eu vou mandar pra lá, depois 3 pro outro lugar, tá bom? Tá, se tudo der certo, já vai tá pegando quando empurrar ele agora. Vamos. Vai. Passou pra cá, beleza. Passou pra cá, beleza. Passou aqui. Será que ele entra no portal? Essa é minha dúvida. Não. Bom, entrou. Agora, quando ele sair e entrar no portal de novo, ele vai tá lá na nossa casa. Daí a gente prende ele de novo. Vai, amigo. Vai, amigo. Foi, entra. Tomara que não esteja de noite. Cadê ele? Ah, ele tá ali, beleza. Se der tudo certo agora, quando empurrar ele, ele vai parar lá na outra área de villagers. Então, vamos lá ver. Vai, beleza, ele tá indo. E foi, beleza. Vai, tá subindo aqui normal. Passou pelo zumbi. E caiu, beleza, perfeito. Tá, ai, calma. Vem pra cá. E vocês podem ver que na hora que ele caiu aqui, ele já trocou de profissão. Por causa que aqui é a profissão da área que ele tá, né? Desculpa. Deixa eu sair daqui, né? Por causa que eu não sou rico, então eu não tenho 10 mil carrinhos. Então eu tenho que tirar o carrinho dele. E agora é só a gente fazer isso com mais 3 villagers aqui. Então isso vai demorar, então eu vou voltar quando eu tiver feito já.
Tá bom, gente. Se passou, eu acho que passou facilmente umas 6 horas, beleza? Eu até parei de gravar, fui assistir um iCarly lá que tem no Netflix agora. Fui ficar fazendo uns bagulho louco aqui, galera. Daí eu fui fazendo aqui na segunda tela. E daí eu nem gravei timelapse porque ia ficar muito grande e não ia valer a pena pro editor. Já conseguimos os villagers. Agora é só a gente quebrar tudo esse negócio aqui. Tá, agora vai ter trilho pelo meu mapa todo jogado. Só sair pegando aqui trilho grátis. Ó, ó, chuva de trilho. Ah, ó, os trilhos. Quase que eu... Olha ali o golem ali. Nossa, o golem spawna bem na hora que eu esqueço de quebrar o negócio. Aí, foi. Beleza. Eu acho que ainda não vai gerar muito, por causa que eu tava botando bloco em cima das pedras de amolar pra ficar mais fácil o trilho. Só que quando isso acontece, pelo jeito, os villagers não pegam a profissão. E eu só fui perceber isso agora há pouco. Então, tem que esperar mais uns 2 dias do Minecraft pra começar a gerar. Então, por enquanto, vamos ver o quanto que essa farm gera em 1 hora. E daí, a gente volta pra vocês verem como que ela tá indo, ok? Ok, passou 1 hora. Vamos ver como que tá a nossa farm. Também eu queria levar em consideração o fato que essa farm só funciona de dia, se eu não me engano. Então, se passou 1 hora, dá pra contar que passou 30 minutos, ok? Tá, vamos ver como que ela tá. Vamos ver se tá tudo ok primeiro, né? O zumbi tá aqui, os villagers tá aqui, olha o golem. E aqui também tá tudo certo, tá bom. Ó o golem caindo. Morre. Vamos ver então quanto ferro gerou nessa 1 hora. Não se esquece de deixar o like no vídeo, se inscrever, por favor, ativa o sininho. Tá sendo vídeo todo dia no canal, só depende de vocês pra assistir, por causa que o YouTube não tá notificando. Então tenta lembrar de passar aqui no canal, manda o canal pra algum amigo e bora ver isso. E eu chuto que deu 1 pack de ferro. Ô, louco, deu 2 packs e meio de ferro. Não, não, calma, quanto que isso daqui dá em bloco? Deu 17 blocos. Basicamente, se eu só ficar, sei lá, uma tarde aqui ausente, já dá pra eu tirar todos esses blocos aqui de outros minérios que eu tive que usar. Tipo os meus bloquinhos de diamante, ó, coitadinho deles. Vamos tirar eles, vai. Aí, ó, recuperei meus blocos de diamante e de esmeralda já. Nossa, valeu muito a pena. Acho que até o próximo episódio a gente já vai ter trocado aqui tudo. Nossa, que legal, eu tô feliz de saber. Então é isso, galera. Até o próximo vídeo, é nóis, falou e tchau.